A forte chuva começou a cair por volta das 2 horas da tarde desta quarta-feira. Muita chuva, cerca de uma hora, aproximadamente uma hora de chuva. E essa chuva já causou vários transtornos por diferentes pontos aqui da cidade de Santa Rita. Esse ponto que a gente está agora fica aqui na Avenida General Rivas. A água já baixou um pouco. Mas aqui o cenário que você acompanha nesse momento é esse. Um lado da via ainda está interditado, não está passando veículo nesse momento. As pessoas estão optando passar pela via da mão direita, passando ainda com muita dificuldade. Agora há pouco haviam muitas motocicletas aqui esperando essa água baixar. Uns já criaram coragem, já passaram. Outros ainda estão esperando do outro lado, como você acompanha aí nas imagens do Giovanni Santos. E desse lado aqui ainda há alguns carros e também motocicletas. Os motoristas ainda não tiveram coragem de encarar, estão esperando a água baixar. Você observa ali, ó, a dificuldade que aquele motociclista está tendo para fazer a passagem, está aguardando o outro que está vindo de lá passar primeiro, para que assim ele possa passar. Agora você observa que ele já vai tentando, mas a força da água ainda é muito grande. Então esse é o cenário. Além aqui da Avenida General Rivas, diversos outros pontos ficaram alagados no município. Inclusive no bairro da Sapolândia houveram vários pontos de alagamento. A nossa equipe teve acesso a um vídeo que foi gravado no momento da chuva e você acompanha agora nas imagens. Sapolândia. Já foi botado os tubos. Olha o tubo. Olha o bueiro. Olha o outro bueiro, como tá ali, ó. Você acompanhou o vídeo aí que foi gravado no momento da chuva no bairro Sapolândia, nas proximidades do bairro Carema. A água invadiu as residências, a correnteza estava muito forte no meio das ruas, os moradores ali gravando. E a gente recebeu agora há pouco a informação de que o muro de uma arena, um espaço de eventos aqui da cidade, também chegou a cair. Você vai acompanhando aí nas imagens que foram feitas, registradas com exclusividade pela nossa equipe, do muro dessa área de shows que acabou desabando. A forte chuva que caiu na tarde de hoje causou transtornos não somente no centro de Santa Rita, mas também aqui nesse trecho da BR-135, próximo aí do centro da cidade. Esse igarapé transbordou, um engarrafamento muito grande nesse exato momento aqui no local. O engarrafamento já chegou até a sede do município de Santa Rita e aqui o cenário é esse. Causou transtornos e também muitos prejuízos para os motoristas. Agora há pouco um motociclista foi tentar passar dentro da água, a corrente da motocicleta acabou quebrando, também carros já quebraram para-choque aqui hoje. E então aqui o cenário é um cenário mesmo de muito transtorno que foi causado aí por essa forte chuva que caiu por volta das 2 horas da tarde de hoje. A chuva começou aí por volta das 2 horas e se estendeu até as 3 horas da tarde. Foi o bastante aí para transbordar esse igarapé que passa aqui nesse trecho da BR-135. Você vai acompanhando nesse momento um motociclista tentando passar pela água. Correnteza muito forte, logo atrás vem um caminhão aí de grande porte, também passando por esse igarapé. Um cenário bem complicado que os motoristas que estão passando por esse trecho nessa tarde de quarta-feira estão enfrentando. Muitos preferem esperar a água baixar para fazer a travessia. Você vai acompanhando aí a imensa fila de carros que já está chegando lá no centro de Santa Rita. Muitos carros no sentido da capital do Maranhão, São Luís,
e também no sentido interior, muita gente esperando a água baixar para não encarar, até porque eles estão vendo os prejuízos que estão sendo causados por quem tenta fazer a travessia. Uma equipe da Polícia Rodoviária está aqui no local, monitorando a situação, ajudando aí a controlar o trânsito, ajudando aqueles motoristas que optam por fazer a passagem. Então a equipe da PRF está aqui justamente para orientar esses motoristas que se arriscam, que criam coragem e atravessam esse igarapé que transbordou na tarde desta quarta-feira aqui em Santa Rita.